Hi everyone, how are you? Eu sou William Rossi e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como utilizar a preposição on. Então confere aí. Bom, é muito interessante você entender qual é o real significado dessa preposição on, porque você vai poder entender uma série de frases que talvez hoje quem já estuda um pouco de inglês fique bem confuso. Bom, então o que você precisa saber? A palavra on, ela significa que alguma coisa está em contato com uma superfície, tá? Então, esse é o significado, é o conceito da preposição on. Então, eu vou te dar exemplos para você entender como que isso funciona. Olha só, se eu falasse essa seguinte frase, I left my cell phone on my desk. I left my cell phone on my desk. Então, isso eu estou dizendo o seguinte, eu deixei o meu celular em cima da minha mesa. Então esse on significa que o celular está em cima, está em contato com uma superfície, tá? Então essa é a ideia principal, está em contato com uma superfície. Claro que não é assim que você vai traduzir, né? Na maioria dos casos você traduz como no ou na em português, tá? Então eu deixei o celular na minha mesa, a gente fala dessa forma. Tá, mas você tem que entender que o on, quando você usa o on, você está realmente indicando que alguma coisa está em contato com alguma superfície. Olha outro exemplo. There's a fly on the ceiling. There's a fly on the ceiling. Aqui eu estou dizendo, tem uma mosca no teto. Tá? Então fly pode ser mosca também, né? Além do verbo voar. Ceiling é o teto. Por que você diz on the ceiling? Porque o on significa que a mosca está em contato com a superfície do teto. Por isso que é on e não outra preposição. Tá? Você não usaria aqui at, in, nenhuma outra preposição. Porque o on é a palavra que indica esse contato. Olha outro exemplo. I'll hang a picture on that wall. I'll hang a picture on that wall. Eu vou pendurar um quadro naquela parede. Por que o on? Porque o quadro vai estar em contato com a superfície da parede. Que normalmente as pessoas aprendem o on como em cima. Tá? Mas a gente só fala em cima quando é na horizontal e em cima de algum móvel, em cima de algum lugar. Mas o mesmo conceito do on, que é estar em contato com a superfície, não importa se é na parede ou se é no teto, tá? Então a posição de fato não importa, tá? O importante é que o significado é esse, do contato da superfície. Deixa eu dar outro exemplo. Let's sit on the floor. Let's sit on the floor. Vamos sentar no chão. Tá vendo? Você fala no chão, mas por que esse no chão quer dizer o quê? Que você vai sentar e vai estar em contato com o chão. Então, por isso que a gente fala on the floor. Ok? Outro exemplo. Don't write on that page. Don't write on that page. Não escreva naquela página. Então, aqui novamente o on é por quê? Você escreve onde? Na superfície da página. Por isso que você fala on. The dog pooped on the grass. The dog pooped on the grass. O cachorro fez cocô na grama. Então, poop é isso mesmo, tá? Fazer cocô. Então, por que o on? Porque é em cima, na superfície da grama, tá? Mas geralmente em português você vai falar no e na, mas na verdade o on tem esse sentido de na superfície. Tá? A gente pode ir mais além. Tem outras coisas que dá para você entender baseado nesse conceito. Se eu falar assim, ó, I'll put on another shirt. I'll put on another shirt. Isso significa eu vou colocar uma outra camisa, né? Vou vestir uma outra camisa. Bom, put é colocar. Aí você pergunta, por que esse on? Porque onde você vai colocar a camisa? É no seu corpo, na superfície do seu corpo, tá? Porque se você falar só put, a pessoa vai perguntar, você vai colocar onde? Né? Então você fala put on, que automaticamente se entende que é colocar em você. Tá? Porque a camisa vai estar em contato com o seu corpo, por isso que é o on. Eu poderia falar também, I always put on my sunglasses when I drive. I always put on my sunglasses when I drive. Então, a mesma coisa, né? Put on, eu vou colocar, eu sempre coloco os meus óculos
quando eu dirijo, meu óculos de sol quando eu dirijo. Então, o put on é colocar em mim, tá? Porque vai ficar na superfície do meu rosto esse óculos, ok? É claro que é só para você entender o conceito, né? Na prática você não traduz esse conceito, né? Você simplesmente fala que eu vou colocar o óculos, mas em inglês você vai colocar esse on aí junto com o put. Tem um outro significado do on que parece que não tem nada a ver, mas tem. Quando você fala assim, ó, My computer is on. Meu computador está ligado. É porque todo mundo já deve ter visto nos aparelhos que está sempre escrito on, off, ligar, desligar, ligado, desligado. Então, por que que on é ligado? Qual que é a lógica disso? Porque é o seguinte, se você pegar um interruptor e desmontar, você vai ver que lá dentro tem uns contatos. Quando você liga, um contato fica junto com o outro. Ou seja, uma parte está em cima do outro. Entendeu? Então, por isso que daí vem o conceito de on, de estar ligado, né? Porque os contatos se encostam. Então, um fica na superfície do outro. Ok? Então, por isso que on é usado como ligar ou ligado. Né? Claro que sempre você usa com algum verbo. Aqui eu vou dar um outro exemplo. Don't leave the lights on. Não deixe as luzes ligadas ou acesas, né? Don't leave the lights on. We have to save energy. Nós temos que economizar energia. Né? Então, por isso que o on, né, vai ser usado com verbos para indicar que você deixou ligado, está ligado, vai ligar. Tá? Então, sempre essa ideia de ligar. Ok, pessoal, então é isso. Se você gostou, deixe seu comentário aí abaixo, dá um like aí pra gente também. E se você ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreva, tem um link aqui acima do vídeo, aí você vai receber todas as nossas atualizações. Ok? Então é isso, pessoal. Um abraço e até a próxima aula. Bye, bye!